Olá pessoal, resolvi dividir esse vídeo em dois. Antes aqui tá tudo lixado já, certo? A resina já tem duas camadas aqui, já lixei tudo. Agora aqui, ó, aqui é onde fica o tubo, né? Esse tubo aqui, que é para onde vai entrar o ar para a cabine ou sair o ar quente. Aqui é onde pode cair alguma água, né, para sair por aqui. E eu botei esse espaçador aqui primeiro para não ter toda essa área em contato com outra madeira, que a chance dela acumular água é muito grande. Então vai ficar assim, ó. Por esse espaçozinho daqui a água sai. Ó. Tá aqui os dois. Aí eu tô fazendo essa primeira tomada para depois vocês verem ele já com a resina. Tá aqui, ó. Nossa.